Fala pessoal, Daniel César aqui com você novamente, seu consultor especialista em planos de saúde. Muito feliz de estar aqui com você em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde, a corretora mais bem avaliada do Google, para falar sobre os planos da Seguros Unimed Empresarial no Rio de Janeiro. Mas antes de começarmos, saiba que valorizamos o seu tempo. Então se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause agora esse vídeo e chame nossos consultores através do nosso site ou WhatsApp e faça sua pesquisa de forma mais rápida, tudo bem? Feito isso, vamos para o vídeo. Bom, se inscreva aí também no nosso canal, já deixa aquele like para não perder, nenhuma atualização e nenhuma dica valiosa. Começando com a abrangência, categoria e acomodações dos planos da Seguros Unimed no Rio de Janeiro. Seguros Unimed possui atendimento em todo o território nacional. Sobre as opções de categorias, nós começamos com a categoria de abrangência regional, a Compacto, que possui acomodação e enfermaria, a qual você divide o quarto com até duas pessoas, e também a acomodação apartamento. Aqui você tem um quarto individual e acompanhante 24 horas. E as categorias também efetivo, completo, superior, superior plus e sênior, que são disponibilizadas apenas nas acomodações apartamento. Rede credenciada da Seguros Unimed no Rio de Janeiro. Aqui falamos de grandes nomes, como Hospital Perinatal, Hospital Copa d'Or, Procardíaco, Hospital Samaritano, Hospital Niterói d'Or. Laboratórios em destaque são da Rede Lâmica, Alta Excelência, Sérgio Franco, entre outros. Ah, e se surgir aquela dúvida, já sabe. Basta buscar Compare Plano de Saúde, mais o tema da sua dúvida, que você encontra tudo em nosso site ou aqui no nosso canal. Coberturas e carências da Seguros Unimed no Rio de Janeiro. Seguros Unimed possui as coberturas de acordo com o rol da ANS. E se tratando de carências, para quem já possui plano anterior ativo há mais de 6 meses e que seja compatível com a Seguros Unimed, já tem direito à redução. Valores da Seguros Unimed no Rio de Janeiro. Bom, os planos estão a partir de R$ 229,51 na categoria compacto, para uma faixa etária de 0 a 18 anos, e na acomodação e enfermaria. Já na categoria superior, a intermediária do plano e acomodação apartamento, os valores estão a partir de R$ 368,28 nas mesmas condições anteriores. Quer uma cotação personalizada? Chame agora aqui um dos nossos consultores. Benefícios da Seguros Unimed Empresarial no Rio de Janeiro. Bom, a Seguros Unimed possui remissão, desconto em medicamentos, clube de vantagens, assistências kids, telemedicina, entre diversos outros benefícios. Formato de contratação da Seguros Unimed no Rio de Janeiro. A Seguros Unimed até o momento ainda comercializa os seus planos sem, mas também com coparticipação, diferente da maioria dos planos agora em 2024, que comercializam somente com coparticipação. Então fale com o nosso time e verifique a tabela que se encaixa melhor no perfil de sua empresa. Ah, eu não posso deixar de lembrar que se fechar o seu plano da Seguros Unimed com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos com desconto e cashback no valor da primeira mensalidade. E eu ainda vou te dizer como ativar. É bem simples. Se inscreve no nosso canal, curte o vídeo, comenta. Quero a Seguros Unimed com a Compare. Aí chama um de nossos especialistas, faça sua cotação 100% online e garanta seu desconto. Eu já vou ficando por aqui, ansioso para encontrá-lo no próximo vídeo. Vou deixando meu forte abraço e lembre-se, Compare Plano de Saúde. Compare, contrate e economize para sempre em planos de saúde.